Aí, galera, aqui, eu sou o Ed de Assis, entendeu? Nós viemos com o nosso Opala aqui. Vamos ajeitar aí essa galera aí, vamos brincar. Esse Opala tem um motor aspirado aí de aproximadamente uns 400 cavalos, uma Rolls 750, uma quadrijet, motor inteiro forjado, entendeu? E nós estamos aí colocando o nitro dele também.